Oi, meus amores, tudo bem? Gente, o nosso primeiro vídeo, né, do ano. Vamos começar, né, com muita fé, com muita determinação. E já quero agradecer a vocês pelo carinho, pelo apoio, pela atenção, tá? E espero vocês aqui comigo no canal este ano, tá, gente? Conto com vocês e já agradeço a todo mundo que anda compartilhando os meus vídeos, curtindo, comentando. O meu muito obrigada. Hoje eu trouxe uma receitinha super caseira, super gostosa. É aquela receitinha de fim de tarde ou mesmo quando você toma. Eu tenho feito muito aqui em casa no café da manhã, né? Para as crianças, os meninos amam. Então, gente, aqui nós temos um ovo, uma xícara de farinha de trigo, uma colher de sopa de margarina derretida, uma xícara de leite, uma colher de sopa de açúcar, meia colher rasa de chá de sal, uma colher rasa de fermento em pó. E nós vamos fazer um recheio super básico e super simples. O nome da receita, né? É waffle, gente. Eu não sei, né, se você pronuncia diferente, mas a gente vai fazer essa delícia aqui, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, bora lá começar pelos ingredientes líquidos, ok? Fermento em pó e já liguei a nossa maquininha aqui, gente. Olha que gracinha, ela já tá ligada. Ela é formatinho, gente, de cestinha. Você encontra ela lá no Shoptime, tá? Ela já tá ligadinha. E eu vou colocar, gente, um fiozinho de azeite aqui. Eu vou untar ela, vou dar uma untadinha. E se você preferir, você pode colocar também, gente, uma colherzinha de café de baunilha. Mas como eu vou fazer com mussarela, tá? Mas se você for fazer um recheio doce, se você for fazer um recheio doce, tipo de banana, né, com mel, alguma coisa assim, sorvete, ai, fica muito gostoso. Então, você pode colocar a baunilha, ok? Então, agora vamos começar, que eu acho que já deve ter esquentado, porque esquenta bem rapidinho, a colocar ali. Eu vou mostrar pra vocês, só vou pôr aqui a câmera um ângulo melhor. Fiz questão de mostrar a massa pra vocês, como que ela fica linda, ela fica ótima, tá? Ela não fica nem rala demais, nem fina. Olha aí, gente, a bebezinha. Ela é uma gracinha, né? Fica em formato de cestinha. Então, bora lá começar essa delícia. A gente não pode encher muito, tá? Porque se encher muito, ai, logo no início transbordava. Tem pouco tempo que eu comprei ela, mas... dezembro, né? Eu comprei, que eu não tive tempo de mostrar pra vocês. Mas hoje eu tive... eu fiquei com vontade de comer. Eu falei, ah, vou aproveitar e vou mostrar pro pessoal. Gente, a segunda ficou mais bonitinha do que a primeira, né? Ai, agora eu vou tirar ela e vou ir fazendo todas, ok? Então, gente, renderam 6 waffles. Que delícia, eu tô doida pra comer porque eu tô com fome. E neste de cá, eu fiz uma proeza pra ver se ia dar certo. A gente costuma colocar o queijo aqui e o papel alumínio por cima, só que faz uma bagunça aqui. Então, eu coloquei o queijo no meio, mas aí acabou grudando, aqui tem 2, tá dando pra ver? 1, 2. Então, eu vou voltar ele pra cá. A nossa maquininha ainda tá ligada. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma fatia de mussarela, que eu já parti aqui, aí, e vou colocar o presunto por cima. E eu quero ver que isso vai dar, porque assim eu nunca fiz, só com papel alumínio.
Eu na vida morrendo de medo de abrir e que tava tudo sujo, mas deu certo, gente, olha. Ficou do jeitinho que eu imaginei. O presunto, né, controlou pra que a mussarela não saísse tanto pra fora, ó, sujou só um pouquinho. Olha, gente, eles poderiam ter ficado mais grossinhos. Olha, mas é tão bonitinho. Deixa eu mostrar pra vocês o formatinho da cestinha. Agora eu vou tirar daqui. Pode ter o arroz doce no canal depois, né, mãe? Pode ter o doce. Eu ia fazer de sorvete, mas tem gente aí que tomou o sorvete todo. Vamos degustar esse delícia. Já tava esperando esfriar um pouquinho. Olha essa delícia. Aqui também eu coloquei queijo, tá, gente? Ó. Mas saiu. Tá lá dentro. Eu vou degustar. Tá quentinho. Mas não vai queimar minha boca, não, que eu deixei esfriar um pouquinho. Gente. Vocês precisam fazer essa massinha em casa, gente. Olha o café. Quem ama café igual eu? Gente, mas tá uma maravilha isso aqui, ó. Com essa massinha, quando tiver os sobrinhos, netos aí na sua casa, faz. Você vai fazer sucesso com as crianças. As crianças vão apaixonar. É uma massa super simples, não tem nada aqui do outro mundo, mas que eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, minha gente, esse é o vídeo de hoje, né? Uma receitinha bem simples, mas bem gostosa, bem deliciosa. Agora, eu vou ficando por aqui, te agradecendo por ter assistido o vídeo. Não esquece do meu like, compartilha a receita com a sua avó, com a sua mãe, com a sua tia, por favor, que eu tenho certeza que elas vão amar. E não deixe de contar aqui nos comentários o que, que você achou dessa delícia, ok? Um beijo enorme. Quando você se inscrever, ativa o sininho para chegar notificação aí para você. Fica com Deus e até o próximo vídeo.